Pronto, já coloquei. Pode virar. Agora é a vez da Laura. Oi, eu sou a Luiz Cacau. Eu sou a Lara Cacau. E sejam bem-vindos ao Coisas da Cacau. E hoje nós vamos fazer Não Escolha o Feed Toy errado. Mas antes, já deixa seu like para ajudar o canal a fazer mais vídeos de Feed Toys para vocês. Se inscreva no canal se ainda não for inscrito. E vamos ao nosso desafio. Vai funcionar assim. A produção vai colocar aqui embaixo um fidget e uma coisa aleatória. E ganha quem tiver mais fidget toy. Vamos lá para a nossa primeira rodada. Virem que eu vou colocar aí embaixo. Ai, Sem olhar, tá? Não vale olhar. Pronto, já coloquei. Pode virar. Vamos tirar pedra, papel, tesoura. Vamos lá. Pedra, papel, tesoura. Eu começo. Você vai ficar ou você vai trocar? Eu vou ficar. Vai ficar? 1, 2, 3 e... Até que eu gostei. Aperta, Laura. Eu quero apertar. Nope. Laura ganhou a primeira rodada, tirou um feed toy. É um squish, meio stretch ball, sei lá, um negócio bem legal. Mostra aí, Lu. Mostra aí, Lala. Olha que legal. Aperta, ele é muito satisfatório, é muito gostoso de pegar, gente. Muito bom. Você tem que ser. E você? Kinder Ovo. É uma comida. Eu quero. Legal. Abre e vê o que tem dentro, então. Eu quero. Você quer também? Ah, você tirou foi o feed toy, então você ganhou a primeira rodada. Eu quero. Vou abrir. Posso? Vê a surpresinha, então. Pelo menos eu também ganhei uma surpresinha. Vamos ver o que é. Eu quero. Olha, uma lupinha. Uma lupinha. Plup, plup. Legal. Legal. Vamos para a segunda rodada. Eu ganhei uma rodada. Eu ganhei. Pode virar, já coloquei. E agora é a vez da Laura. Laura, você fica ou você troca? Não pode pegar na bacia. Você fica? 1, 2, 3 e... Já. Olha esse, gente. Que legal. Um alquijão. Um álcool Vai gel. ficar protegida. Seu bom, pelo menos ela ficou protegida. Gostei. Ih, ficou protegido. O álcool já ainda é cheiroso. É verdade. Esse bico do Tá Tá empatada. mega protegida agora. Tá empatada agora. Que legal. Empatou, né? Vamos para mais uma rodada. Pronto, coloquei. Podem virar. É uma bolinha do álcool. E agora? É uma bolinha do álcool, olha, gente. Então, bonzinho. Bolinha cheirosa. Você fica ou você troca? Acho que dessa vez eu vou ficar. Então vai lá, Laura. 1, 2, 3 e... Já. Deixa eu abrir. Vou abrir pra você. Que ainda tá bem empacotado. É porque esse barulho é muito satisfatório. Eu não quis tirar. Olha, gente, que a Brita ganhou. Opa, pode ficar. É presente. É presente. Vou abrir pra você. Mostra aí, Laura. É outro stretch ball. Olha que legal. Que massa, Laura. Mike Wazowski. Papel higiênico. Agora eu Papel tenho higiênico. dois. Agora eu tenho dois. Vamos para mais uma rodada. Vamos, dessa vez eu vou ganhar. Virem. Vira, vira, vira. Não vale olhar. Pronto, já coloquei. Pode virar. Agora é a vez da Laura. Laura, fica ou troca? Não pode pegar. Vai ficar? Então vamos lá. 1, 2, 3 e já.
ver? Posso ver? Mas você Para a não mão aí, mulher. Mas você também não deixou eu pegar no seu. E o seu, Laura? Pode Um testar. scrunch de cabelo. Pode testar. Agora sim ela vai deixar pra poder pegar no pescoço, né? Ponto pra Lu. Mas gostosinho. Tá empatado agora, não é? De novo, 2-2. Vamos pro desempate. Vamos para o desempate. Vira aí que eu vou pegar outra coisa. Pronto, já coloquei. E agora quem é que vai escolher? A Luísa. Virem. Sou eu. Você fica ou você troca? Deixa eu pensar. Vou trocar. 1, 2, 3 e já! Ele acende, Lolinha. Bate aí. Deixa eu ver. Tá acendendo? Olha só, um negocinho mega satisfatório. Mostra a Lolinha aqui. Ai, que legal. Com esses cabelinhos é linda. Olha só aí, Tulo. Oi, M&M's. É gostoso. Eu tirei muitas coisas. Então a Laura ganhou 3-2. Vinha! Ai, brilhou! Olha, tá brilhando. Olha só que legal. A Laura ganhou. Essa rodada, né? Então, Ah, vamos lá mostrar aqui as coisas. Olha só. Então aqui foram os da Luísa. Papel higiênico, um Kinder Ovo, esse diretor aqui, M&M e um stretch ball de ursinho. Vira aí esse assim. Olha só. Olha como ele é fofo. Ele é E o muito teu, lindo. Lalinha? Ela ganhou um scrunch, um stretch ball, outro stretch ball, álcool em gel e essa stretch ball aqui que brilha. Dá pra puxar assim nos cabelinhos e é muito boa. Olha, gente. Muito legal. Muito legal. E a Laura ganhou 3-2. E esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Se gostou, deixe seu like, se inscreva no canal. Um beijo. Tchau!